Tem um Deus que já fez em mim o seu milagre. Bem, queridos amigos de todo o Brasil, hoje é mais um dia de festa, é mais um dia de celebração, é mais um dia de cantar o hino da vitória por alguém que venceu mais um ano e está entrando em um novo ano. É isso aí, é como eu sempre digo, a gente faz Natal, a gente entra sempre em ano novo, né? Cada ano estamos entrando no ano novo. Existe o ano novo, mas existe o novo ano da vida da gente. E hoje que está entrando novidade, está completando mais um ano de vida, é o nosso querido amigo, generoso, sonoplasta, muito prestativo, atencioso e amigo. Tô falando do Serginho, é claro. Serginho da família Dom Bosco, meu amigo, que eu tenho o prazer de parabenizar, de apertar a mão dele, de dar aquele abraço e de dizer que amigo como o Serginho todo mundo quer ter. Uma pessoa que tem um coração grande, que tem uma memória boa, que gosta da obra do Senhor, que ama a obra do Senhor, investe também nela com muita alegria. Meu amigo, hoje eu não sei o que dizer, mas o que eu posso dizer é o seguinte: que você continue esse camarada persistente, resiliente, cuidadoso com as coisas, prestativo, generoso e amigo. Que você continue essa pessoa cuidadosa com a obra de Deus e sempre interessada em aprender as palavras e observando sempre os caminhos do Senhor. Que Deus te cubra de muitas bênçãos, muitas alegrias, que você tenha tudo aquilo que você desejar. Que Deus alcance, que você alcance os sonhos de Deus e que Deus possa realizar os seus sonhos, que você tenha aquilo que tem desejado o seu coração. Deus abençoe e que essa data seja uma data de muitas alegrias no seu coração, na sua vida. E que você possa sentir, Serginho, que eu não sei como é que é seu coração, mas só sei dizer uma coisa, que o coração da gente, ele é sensível, e sei que o seu é mais sensível ainda. Eu imagino que você possa não assim chorar assim apenas com da gente, né, falar as coisas para você, mas eu imagino que você deve sentir uma emoção muito grande, porque você é uma pessoa que tem um coração solidário, um coração amoroso. Deus abençoe você, que você continue assim, com muitas forças, com muitas energias, que você continue sendo essa pessoa que Deus tem escolhido nessa terra para fazer a obra dele. Muito obrigado por existir, muito obrigado por fazer parte da nossa vida, muito obrigado por ser esse amigo que nós temos aqui conosco. Parabéns, meu amigo. Senhor Deus, obrigado por mais uma oportunidade de parabenizar o Serginho, um amigo que eu precisava ter, um amigo que acredito que é uma pessoa que eu sempre posso contar, uma pessoa que não tem chuva, não tem sol, não tem ventania que impeça ele de ajudar aquele que precisa. Que o Senhor abençoe ele, que o Senhor continue dando a ele muita força, muita saúde, muita paz e alegria. Renove sempre as forças dele, livrando todo o mal, dando a ele muita sabedoria e graça. Que o Senhor possa realizar os seus sonhos, que o Senhor continue fazendo aquilo que o Senhor vem fazendo, completando a sua obra na vida dele. Obrigado por tudo, em nome de Jesus. Meu querido amigo Serginho,
A alegria do Senhor é a nossa força, a alegria do Senhor é a sua força. Continue aí forte e firme nesta batalha, nessa peleja, porque a vitória vem pra você. Sérgio aqui tá te parabenizando aqui, olha. A pessoa gravou um vídeo pra falar com você. Quando a pessoa ela não vê que é suficiente escrever, não vê que é suficiente mandar áudio, ela manda um vídeo. Isso realmente mostra o quão importante você é. Vamos ouvi-lo. A paz do Senhor Jesus, meu irmão Serginho. Quem vos fala aqui é seu irmão em Cristo, Carlos Magno. Venho através desse vídeo trazer as felicitações para você nesse dia de aniversário seu e te dizer que é uma honra estar congregando com você. Nós temos muito a aprender com você. Você é um homem de Deus abençoado, diferenciado. Você, com essa humildade, essa simplicidade, tem muito a nos ensinar, meu amigo. Esse jeito seu carismático de tratar as pessoas é algo que nos motiva a servir a Deus e saber que ainda existem pessoas boas, pessoas que fazem a diferença nessa terra. Nesse dia de hoje eu venho te dar os parabéns, desejar para você muita saúde, paz, prosperidade, que o Senhor venha abençoar a sua vida cada dia mais, você venha prosperar na obra do Senhor. Você é um obreiro aprovado, abençoado, que ama a obra do Senhor, que está ali sempre disposto a servir a Deus, servir os irmãos. Meu amigo, pode saber que o galardão seu no céu, no Senhor, na vinda de Cristo é garantido. Deus aqui na terra tem grandes coisas para você também, viu, meu querido? Fique na paz e que você continue sendo essa bênção de Deus para a nossa vida, para a nossa igreja e para todo as pessoas que estão em volta de você, amém? Deus continue te abençoando. Viu, Serginho? O Carlão falou tudo aquilo que também eu falei, né, pra você. Nosso amigo pastor Alexandre, parabéns, meu irmão Serginho, varão abençoado. Homem compromissado com as coisas de Deus. Que Deus abençoe ricamente a sua vida. Te desejo muita saúde e paz. Que você continue sendo essa pessoa simples e cheia de Deus. Deus te abençoe. Viu, Serginho? Tem mais pessoas parabenizando você, a nossa querida irmã Celeste. Fico muito feliz em poder compartilhar com você esse momento, esse dia tão especial, um dia maravilhoso, né? Que o Senhor escolheu para te dar a vida. Fico muito grata a Deus por tudo que Ele é, por tudo que Ele tem feito na sua vida. Agradeço a Deus de todo o coração, porque Ele deu você a vida e você é uma pessoa muito especial, Serginho. Dom Bosco te ama muito, você é muito importante ali para nós, como igreja do Senhor. Você é um exemplo de jovem. Você tem dado exemplo não só para os jovens, mas para toda a igreja. Nós, às vezes, ficamos te observando e vendo toda a sua trajetória ali dentro da igreja e admiramos muito você. Você é muito especial para todos nós. E quero agradecer a Deus pela sua vida, agradecer a Deus por mais uma primavera que você está completando na existência do Senhor, né? Que Deus continue te abençoando, Serginho, te dando anos e anos de vida, com muita saúde, com muita paz, com muita harmonia, e que você continue sendo esse jovem exemplo para todos nós, tá bom? Grande exemplo você tem dado. E tanto eu como o Walter admiramos muito você e desejamos tudo de bom para você, tá bom? Nossos parabéns, muita felicidade. Deus te abençoe e te guarde. Deus faça resplandecer o rosto dele sobre você e te dê a paz, tá bom? Deus te abençoe. Amamos você, viu, Serginho? Fica com Deus. Um abraço. Nossa querida irmã Celeste, uma pessoa maravilhosa também. Tem mensagens também, Serginho.
de outras pessoas queridas aqui na Rádio JB. A Rádio Alegria, a rádio que sempre pensa em você. Olha, Serginho, que apareceu aqui, o pastor Zezinho. Serginho, filhão, Deus te abençoe sempre. Deus te dê anos de vida e paz, que Deus continue te abençoando, te prosperando, te honrando, abençoando a sua casa, a sua família, abençoando o seu trabalho, seus sonhos, seus projetos. Que Deus esteja sempre com as mãos estendidas sobre a sua vida, filhão. Um abração e muitos anos de vida, saúde e paz. Deus te abençoa sempre. Um abraço, tá? Felicidades para você. Também chegando aqui a Paula. Parabéns, Serginho. Feliz aniversário. Toda sorte de bênção sobre sua vida. A Bárbara. Parabéns, Serginho. Felicidade, muita saúde, paz, harmonia. Deus abençoe sempre sua vida. É a Bárbara Zovosco. Gosto quando ela fala isso. Nossa querida irmã Marilda. Parabéns, irmão Serginho. Que Deus abençoe grandemente todos os dias de sua vida. E aonde você for, né? Por seus pés, na verdade. Em nome de Jesus, felicidades. Cíntia, nossa colega, Serginho, essa é uma colega lá de curso, né? Parabéns, Serginho, que Jesus te abençoe. Pastor Adílio, feliz aniversário, Serginho. Tudo de bom pra você, meu amigo. Sucesso hoje e sempre. Nosso amigo líder Gineto, do Homens Máximo. Serginho, nosso Natanael, abençoado. Você é bênção, meu jovem. Tudo de bom, Jesus te abençoe. E gratidão por tudo, viu? Você é uma pessoa sensacional, faz muita falta. Ainda bem que nós temos você. Nossa querida. Oi, Serginho. Feliz aniversário, que Deus abençoe sua vida, continue te abençoando hoje e sempre, em nome de Jesus, viu? Meus parabéns. E você realize todos os seus sonhos, viu? Em nome de Jesus. Luana Tamara, parabéns, irmão Serginho, Deus te abençoe grandemente, feliz aniversário. A Fabi chegando aqui. Parabéns, irmão Serginho, Deus abençoe sua vida. A Priscila, Serginho, parabéns, Serginho, Deus abençoe, felicidades. Serginho, é muita gente te dando os parabéns aqui na rádio também. Eu fico feliz de ver as pessoas doando, né, tirando um pouquinho do seu tempo para parabenizar as demais pessoas. Isso é muito gratificante. Agora é hora do sucesso. Essa é música que é muito bonita e ela vai totalmente para você, meu amigo Serginho. Valesca Maísa, eu sou seu pai, eu sou teu pai. Eita, parabéns, meu amigo. Fica com Deus e curta muito bem esse dia, com muita alegria. Eu tenho um pai. Muitos me conhecem pelo nome, outros me conhecem só de ouvir falar. Alguns são de perto, outros de longe. Com licença eu vou me apresentar. Sabe quem eu sou? Eu sou aquele que te ouviu chorar. Eu sou o único que escolheu ficar. Amigo confidente, o pai que sempre sabe te aconselhar. Mas conhecido como Yeshua, o pão da vida, Jeová Rafa. Eu sou a luz do fim do túnel, a força quando a sua acabar. E se precisar, é só chamar. Não preciso de formalidade. Eu quero em ti
Eu sou aquele que te ouviu chorar. Eu sou o único que escolheu ficar. Amigo confidente, o pai que sempre sabe te aconselhar. Mais conhecido como Yeshua, o pão da vida, Jeová Rafa. Eu sou a luz no fim do túnel, a força quando a sua e se precisar, é só chamar. Não preciso de formalidade, eu quero intimidade. Eu sou teu pai, é só chamar. Não é sobre religiosidade, eu quero intimidade. Estar contigo a cada dia, na angústia, na alegria, na felicidade ou na dificuldade. Não quero algo de momento, eu quero relação com profundidade, na intimidade. E se não preciso de formar. Diga, eu quero intimidade. Eu sou teu pai, é só chamar. Não é sobre religião. Então chame por ele, chame por ele. E se precisar, é só chamar. Eu sei, pode ser de madrugada, qualquer hora, qualquer hora. É só chamar. Não é sobre religiosidade, eu quero intimidade. Eu sou teu pai, é só chamar. Eu sou teu pai, é só. Vai, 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 vai. Eu sou. Levante a voz, diga: eu sou teu pai. Eu sou teu. É só. Eu sei, levante a voz e diga: eu sou teu pai. É só. Eu sou. E não preciso de formalidade, eu quero intimidade. Não é sobre religiosidade, eu quero intimidade. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Vamos fazer tremer, galera!